Eu quero mostrar uma coisa pra vocês que o Alan postou lá no nosso Discord, mas eu tenho certeza que isso aqui, cara, isso aqui não pode ser verdade, galera. Que economistas afirmam que o novo salário mínimo de 1.412 é suficiente para sustentar uma família com um filho e ainda sobra R$ 332. Então vamos ver aqui, cara. Isso aqui só pode ser meme, tá? Isso aqui não pode ser verdade. Mas vamos ver, porque eu quero que vocês aí do chat comentem comigo se existe alguma coisa próxima da realidade disso, tá? Ó, uma casa com um casal e um filho, né? Então, eles estão botando aqui, aluguel 350. Cara, 350 não paga meu condomínio hoje. Não, não paga, tá? Meu condomínio, condomínio. Condomínio é só pra te ter um porteiro, é só pra isso. O condomínio aqui é mais caro que 350, tá? Mas tudo bem. Minha realidade é diferente de muitos de vocês. Aluguel de 350. Eu entrei nas imobiliárias aqui da minha cidade. Eu entrei em três imobiliárias aqui da minha cidade e botei procurar aluguéis. Não botei faixa de preço e botei para filtrar por valor, tá? O valor mais baixo que aparece é 450 numa kitnet. R$ 450 numa kitnet, tá? É o mais barato, é uma kitnet. Kitnet, para quem não sabe, é apenas um quarto, é uma peça. É um quarto ali que vai ter uma cama com cozinha, sala, tudo junto, né? Não vai ter sala, né? Mas é uma peça com um banheiro. Isso é uma kitnet aqui. Uma kitnet aqui. Aqui em Estância Velha, as kitnets são grandes. Tem 40 metros quadrados. Tem lugar que kitnet é 20 metros. Mas vamos lá. Então, aqui na minha cidade não paga kitnet. Água 50. Vale lembrar que a taxa mínima de água já não é 50. Já é 70, se eu não me engano. Se eu não me engano, a taxa mínima de água já é R$ 70, tá? Energia elétrica, luz, 70. Eu não sei nem se a taxa básica de luz já não é mais que 70. Porque esse valor aqui engloba pagar luz de noite, né? Pagar luz aí, iluminação e tal. Internet, 20. Não, não tem nenhum plano aqui na minha cidade. Eu procurei os planos de internet aqui na minha cidade. Eu achei até um plano bem barato, que é R$ 59. Eu achei um plano de R$ 59, tá? Eu achei até bem barato, tá ligado? Eu pago 99 pila. Hoje eu tenho 500 mega e eu pago R$ 99. Eu achei um plano aqui na minha cidade por 59 pila, tá? Mercado 300. Cara, eu fui no mercado ontem. Eu fui no mercado ontem. Eu peguei 2 kg de carne. 2 kg de carne, isso deu 70 e poucos reais. Comprei aquelas coxão mole, deu 70 e poucos reais. Comprei algumas frutas, 3 sucos. Comprei acho que 1 kg de arroz, sei lá, alguma porra desse tipo, lentilha, acho que minha mulher comprou. Deu mais de 300, tá? Deu mais de 300, tá? Deu facilmente mais de 300, tá? Mas mercado 300, eu, minha esposa e as minhas duas filhas gastamos no mercado cerca de R$ 2.000 por mês. No nosso caso, eu não vou negar, daria para dar uma enxugada, daria para dar uma enxugada boa. Eu acho que eu conseguiria viver hoje se eu apertasse muito bem as contas aqui em casa para mim, para minha mulher e para as minhas duas filhas. Eu acho que eu conseguiria passar um mês gastando R$ 1.000. Mas bem apertado, assim, sabe? Comendo mais frango do que carne de gado, cortando algumas coisas ali, cortando suquinho natural, algumas coisas. Eu tenho certeza que com 1.000 pila, eu e as minhas quatro filhas conseguiríamos. Isso aqui não sustenta uma família com um filho, tá? R$ 300 é impossível. Se alguém achar uma fórmula mágica de com R$ 300 sustentar um homem, uma mulher e uma criança, três pessoas comer, cara, me avisa aí, irmão, me avisa aí. Farmácia, use a popular. Show de bola, até aí, sem problema. Farmácia popular é para todos. Escola, use escola pública. Ok, não vejo problema também nisso. Uma prestação de uma moto. Cara, eu não sei que moto que dá para pagar uma prestação de R$ 110. Eu acho que R$ 110 não tá nem hoje um financiamento daquelas bis, aquelas motinhas de 50 cilindradas, sei lá quantas cilindradas são. Eu não sei de onde chega a prestação de uma moto. Uma Pop 20, talvez. Talvez seja uma coisa de gasolina 100. Cara, eu fui abastecer meu carro hoje. Eu abasteci meu carro hoje, dia 31 de janeiro de 2024. Deu 325 pila. Eu abasteci o tanque do meu carro hoje, deu R$ 325. E não tava com o tanque vazio. Eu abasteci hoje porque amanhã, 1º de janeiro, a gasolina vai subir mais de R$ 1 o litro. No meu carro vai 55 litros de gasolina, meus queridos. E deu 325 pila. Mas ok. Família vai andar pouco de carro. Eu também ando pouco de carro. Ando 10, 12 km por dia, talvez, tá?
Uber, na alguma emergência tu usar um Uber, 30 pila, justo, dá pra ir voltar de algum lugar relativamente perto, dá pra gastar um Uber 30 pila, uma única vez, né, e voltar. Lazer, 50 reais, cara, eu não sei o que, que essa família vai fazer, cara. Mas 50 reais nem de loló não dá pra sua família se divertir no mês, né? 50 pila de lazer, cara, é bom, assim, eu não vou negar, dá pra assinar uma Netflix. Dá pra pagar uma... Querendo ou não, 50 pila de lazer... Daria pra assinar uma Netflix e uma, sei lá, uma Star Plus. Daria pra assinar dois serviços, não dá? Dá pra assinar dois serviços, isso é lazer. É ou não é? É, pobre também não tem que se divertir muito não, né? Pobre tem que focar em sair da pobreza, né? E aí sobra R$332. E o interessante é que eles não botaram assim, R$332 investir na Bolsa de Valores. Assim, se fosse um post do Primo Rico, ia estar assim, investindo R$32 na Bolsa de Valores por 45 anos, você vai ter R$132 milhões. Então, se fosse um post do Primo Rico, cara, ia estar um link já da Hotmart, do curso deles, para você comprar ali, aprender a ser muito rico. Cara, mas assim, sinceramente, olhando aqui, a coisa que talvez chegou mais próxima para mim foi o aluguel. Aqui em Estância Velha, Rio Grande do Sul, uma kitnet sai a partir de R$450. Isso foi a única coisa que está remotamente perto. Porque água e luz, acho que eles estão botando só a taxa mínima. Qualquer segundo que tu gastar a mais, já era. Já tem que pagar mais que isso. Internet é impossível, mercado é impossível. Prestação de uma moto, não sei, não faço ideia. Gasolina, R$100 me parece pouco. Eu ando 10, 12 km por dia e gasto R$300 de gasolina. Uber, dá pra uma ida e uma volta. Lazer, 50 pila, dá pra assinar uma HBO e uma Netflix. E sobra 300. Isso aqui é coisa fake, né, cara? Isso me comentem pra mim. Existe algum desses valores que tá remotamente próximo da realidade? Porque isso aqui não é, André, você vai morar sozinho numa kitnet. Porque eu morando sozinho numa kitnet, comendo miojo com salsicha o mês inteiro, eu vivo com 1.400 pila. Eu vivo com 1.400 pila, eu vivo... Vou dar real pra vocês. R$1.412, na verdade. Cara, eu pago R$450 de kitnet, 100 de internet, 200 de energia, 100 de água, e o resto eu como, cara. O resto eu como. Entendeu? Vou viver bem? Não vou viver bem. Mas vai ser o que vai acontecer quando minha mulher me largar.